Os lábios de Sofia tocaram os de Inês num impulso súbito, roubado no escuro de uma adega escondida no bairro Alto, onde o fado ecoava como um lamento antigo. Foi um beijo breve, mas que abalou o mundo das duas. Inês recuou, os olhos arregalados, o coração aos saltos. "O que fizeste?", murmurou, a voz tremendo entre o medo e algo mais profundo, algo que sempre ali estivera, oculto sob camadas de amizade. Tudo começara anos antes, em Coimbra, cidade de estudantes e de amores impossíveis. Sofia, filha de um professor universitário rigoroso, chegara à universidade com o peso das expectativas familiares. Alta, de cabelos castanhos ondulados que caíam como cascata sobre os ombros, tinha um olhar inteligente e uma timidez que a tornava ainda mais atraente. Inês, por sua vez, viera do Porto, de uma família de comerciantes tradicionais, católicos devotos. Mais baixa, com olhos verdes que pareciam capturar a luz do Douro, era extrovertida, ria alto e conquistava todos com a sua energia. Conheceram-se no primeiro ano, numa aula de literatura portuguesa. Sentaram-se lado a lado por acaso, e logo a conversa fluiu. Falavam de Camões, de Pessoa, de saudade, aquela palavra tão portuguesa que definia o vazio doce de algo que se perdeu antes mesmo de se ter a saudade. "É o amor que fica", disse Inês um dia, citando um poeta menor, e Sofia sorriu, sentindo um calor inexplicável no peito. Tornaram-se inseparáveis. Partilhavam um quarto na República Estudantil, passeavam pelas margens do Mondego ao entardecer, ouviam fado nas noites frias de inverno. Inês cantava baixinho, a voz rouca e emotiva, enquanto Sofia olhava, admirada. "Tu és a minha melhor amiga", dizia Inês, abraçando-a com força, e Sofia retribuía, mas no fundo sentia algo mais, um aperto no coração que não ousava nomear. Portugal daqueles anos, finais dos anos 90, era um país em transição. A revolução dos escravos trouxera liberdade, mas as mentalidades mudavam devagar. Nas famílias tradicionais, como as delas, o amor entre mulheres era um tabu inominável. Falava-se de homossexualidade como doença, pecado ou moda passageira dos estrangeiros. As duas sabiam disso, cresciam ouvindo sussurros, olhares de reprovação em filmes ou notícias distantes. Após a universidade, mudaram-se para Lisboa. Inês arranjou emprego numa livraria no Chiado, Sofia numa editora pequena. Alugaram um apartamento minúsculo na Alfama, com vista para o Tejo, onde o sol nascente pintava as paredes de ouro. As noites eram de conversas infinitas, de vinho verde e petiscos, de risos que ecoavam pelas ruas estreitas. Mas o tempo trouxe mudanças. Inês começou a namorar um colega da livraria, um rapaz simpático chamado Tiago. Sofia sentia um ciúme que disfarçava com sorrisos. "Ele é bom para ti", dizia, mas à noite, sozinha na cama ao lado, chorava em silêncio. A amizade eterna que imaginava parecia rachar. Uma noite, após uma discussão com Tiago, Inês voltou para casa embriagada de dor. "Ele não me entende", desabafou, deitando-se ao lado de Sofia. "Tu sim, sempre me entendeste." Sofia acariciou-lhe o cabelo, como tantas vezes fizera, mas daquela vez o toque demorou-se. Os olhares cruzaram-se, e o beijo aconteceu, roubado, proibido, inevitável. No dia seguinte, o silêncio instalou-se. Inês evitou o olhar de Sofia. "Foi um erro", disse por fim, a voz fria. "Não podemos. A minha família, a sociedade. O que diriam?" Sofia, com o coração despedaçado, assentiu. "Tens razão. Amigas, só amigas." Mas o beijo abrira uma fenda. Sofia não conseguia esquecer o sabor daqueles lábios, a suavidade da pele de Inês. Começou a evitar as saídas conjuntas, a inventar desculpas. Inês, por sua vez, reconciliou-se com Tiago, mas algo mudara.
Olhava para Sofia com uma mistura de culpa e desejo reprimido. Lisboa, com as suas colinas e o mar ao fundo, parecia conspirar contra elas. Nas noites de fado, nas casas escondidas onde as fadistas cantavam saudades de amores perdidos, Sofia sentia o peito apertar. Estranha forma de saudade, pensou uma vez, ouvindo Amália Rodrigues, o amor que não se vive, mas que dói na mesma. Os meses passaram. Inês anunciou o noivado com Tiago. A família aprovou, os amigos felicitaram. Sofia sorriu, mas por dentro desmoronava. Vou para o Porto por uns tempos, mentiu. Preciso de ar. Na estação de Santa Apolónia, abraçaram-se pela última vez como amigas. Não me esqueças, sussurrou Inês, os olhos úmidos. Sofia, com a voz embargada, nunca. Tu és a minha saudade eterna. O comboio partiu, levando Sofia para norte, para Dor talvez, onde as vinhas se curvam ao rio como corpos em dor. Atrás ficava Inês, com o anel no dedo e o coração dividido. Sofia instalou-se no Porto, na casa de uma tia distante, numa rua tranquila da Ribeira. O Douro, com as suas águas calmas e os barcos rabelos, parecia um bálsamo para a alma ferida. Trabalhou numa pequena editora local, corrigindo manuscritos sobre história e poesia. À noite, passeava pelas margens, ouvindo o eco distante de guitarradas. Mas a saudade de Inês era uma sombra constante. Escrevia cartas que nunca enviava, páginas cheias de confissões. Sinto a tua falta como se me faltasse o ar. Aquele beijo mudou tudo, mas também me mostrou o que sempre soube. Amo-te para além da amizade. Em Lisboa, Inês preparava o casamento. Tiago era atencioso, planeava uma cerimónia simples na igreja da família. Mas nas noites solitárias, recordava o toque de Sofia, a ternura daqueles olhos castanhos. Foi um momento de loucura, repetia para si mesma, mas o corpo traía-a com sonhos inquietos. Uma carta chegou, enfim. Sofia, incapaz de conter-se, escreveu: Não consigo viver esta mentira. O que sinto por ti é maior que o medo. Volta para mim, ou pelo menos diz-me que sentes o mesmo. Inês leu à escondida, o coração acelerado. Chorou, rasgou-a, mas as palavras ficaram gravadas. Confrontou-se no espelho: sou covarde. A sociedade dita as regras, mas o amor não obedece. O casamento aproximava-se. A família de Inês, conservadora, comentava o capricho universitário de Sofia, que se isolara no norte como uma excêntrica. Inês defendia-a debilmente: é só uma amiga. Mas o destino intervém de formas cruéis. Numa visita ao Porto para comprar vinho do casamento, Inês encontrou Sofia por acaso, num café junto ao rio. Os olhares cruzaram-se e o mundo parou. Não devia estar aqui, disse Sofia, a voz rouca. Vim por causa do vinho. E talvez por ti, confessou Inês, surpreendendo-se a si mesma. Sentaram-se, falaram horas. A paixão reprimida explodiu em palavras. Amo-te, Inês. Sempre amei. Aquele beijo não foi roubado, foi o que o destino nos devia. Inês chorou. Mas o Tiago, a família. O que dirão? Em Portugal ainda olham de lado para isto. E se formos felizes apesar deles? Regressaram a Lisboa juntas, mas escondidas. Encontros furtivos na Alfama, beijos roubados nas sombras das ruas empedradas. Inês terminou com Tiago, inventando desculpas vagas. Ele sofreu, mas aceitou. A família de Inês soube. O escândalo explodiu. É uma fase, disse o pai. Vais à missa, falas com o padre. A mãe chorou. O que vão dizer os vizinhos?
Em Lisboa, toda a gente fala. Sofia enfrentou o mesmo. O pai, professor emérito, cortou relações. Não criei uma filha para isto. É contra a natureza, contra Deus. As duas refugiaram-se uma na outra. Mudaram-se para um apartamento pequeno em Belém, longe dos olhares conhecidos. Trabalhavam, amavam-se em segredo, ouviam fado que falava de amores impossíveis. Mas a sociedade julgava. Amigos afastaram-se, sussurros nas ruas, olhares de reprovação no elétrico. Uma noite, numa casa de fado, uma fadista cantou Amor proibido, dor infinita. Inês apertou a mão de Sofia, é a nossa história. A paixão era intensa, profunda. Faziam amor com ternura, como se cada toque compensasse anos de repressão. Tu és a minha alma gêmea, dizia Sofia. Inês respondia, e tu a minha salvação. Contudo, o peso crescia. Inês duvidava, podemos viver assim para sempre? Escondidas como criminosas? Sofia, mais firme, o amor vence tudo. Portugal muda, devagar, mas muda. Um dia, uma traição. Uma amiga antiga de Inês, movida por preocupação, contou tudo à família. O pai apareceu, furioso, volta para casa ou deserdamos-te. Inês vacilou. Naquela noite, discutiram. Tenho medo, Sofia. Medo de perder tudo. Perdemos se nos separarmos. Mas o medo venceu temporariamente. Inês foi embora, deixando uma nota, preciso de tempo. Perdoa-me. Sofia ficou só, com a saudade a devorar-lhe o peito. Os meses seguintes foram um inferno para Sofia. Lisboa, outrora cheia de memórias felizes, tornara-se uma prisão de saudades. Passeava pelas mesmas ruas, mas sem Inês ao lado, tudo parecia cinzento. O Tejo corria indiferente, os fadistas cantavam dores que ecoavam a sua. Escrevia poemas, inspirados em Florbela Espanca, poetisa de amores tormentosos, amor que mata e salva, paixão que queima a alma. Inês, de volta à casa familiar no Porto, afundava sem culpa. Casara-se? Não. Rompera definitivamente com Tiago, mas não voltara para Sofia. A família vigiava-a, sugerindo tratamentos, falando de pecado mortal. É uma confusão, dizia a mãe. Reza, vai à igreja. Mas Inês rezava por Sofia. À noite, sonhava com ela, acordava com o corpo em chamas de desejo. Um dia, uma notícia abalou Portugal, uma marcha pelos direitos homossexuais em Lisboa. As duas viram na televisão imagens de bandeiras arco-íris, pessoas de mãos dadas, enfrentando olhares hostis mas marchando orgulhosas. Elas são corajosas, pensou Inês. E eu covarde. Decidiu, escreveu a Sofia. Volto. Não aguento mais esta saudade que me mata. Encontraram-se em Coimbra, neutral, na Quinta das Lágrimas, lugar de amores trágicos, onde Pedro e Inês de Castro viveram paixão proibida séculos antes. Sob as árvores antigas, abraçaram-se. Perdoa-me a traição ao nosso amor, suplicou Inês. Não houve traição. Houve medo. Agora sejamos fortes. Voltaram a Lisboa, mas decidiram ser mais visíveis. Deram as mãos na rua, enfrentaram olhares. Amigos verdadeiros apoiaram, outros afastaram-se. A família de Inês deserdou-a formalmente. Não tens filha, disse o pai. Doía, mas o amor compensava. Começaram a frequentar grupos discretos de apoio, onde outras mulheres partilhavam histórias semelhantes.
descobriram que não estavam sós. A paixão aprofundou-se. Viajaram ao Algarve, praias desertas no inverno, onde se amavam livremente sob o sol. És o meu tudo, dizia Sofia. E tu a minha liberdade, respondia Inês. Mas o julgamento social persistia. No trabalho, sussurros. Uma vez, insultos na rua, anormais. Doía, mas unia-as mais. O alto veio inesperado. Uma antiga amiga de Inês, ciumenta ou moralista, espalhou rumores. Chegou aos jornais locais, escândalo em família tradicional, filha envolve-se com mulher. A família de Inês moveu céu e terra para salvá-la. O pai usou influências, tentou internamento voluntário. Inês resistiu, mas o stress abalou-a. Não aguento esta pressão, confessou uma noite, chorando nos braços de Sofia. Fugimos? Para o estrangeiro? Não. Lutamos aqui. Mas a traição veio de dentro. Inês, em pânico, cedeu momentaneamente à família. Preciso de distância, disse, indo para a casa dos pais. Sofia sentiu o mundo ruir. Traíste-nos. Não é traição. É sobrevivência. Separaram-se novamente. Sofia afundou em depressão, perdeu o emprego, isolou-se. Inês, na casa familiar, sentia-se prisioneira. A mãe vigiava, o padre visitava. Arrepende-te. Mas a saudade de Sofia era insuportável. Sonhos, noites insones. Meses depois, Portugal avançava, debates sobre direitos, visibilidade crescente. Inês viu uma reportagem sobre casais do mesmo sexo no estrangeiro. É possível ser feliz. Fugiu de casa, voltou a Lisboa. Encontrou Sofia mudada, mais dura. Dói demais. Eu sei. Mas o amor é maior. Reconciliação lenta, dolorosa. Terapia, apoio mútuo. Reconstruíram devagar. Mudaram-se para Sintra, Vila Mágica, palácios e florestas como refúgio. Trabalharam remotamente, viveram discretamente mas felizes. A sociedade mudava, leis mais progressivas, aceitação crescente nas cidades. Famílias rejeitaram-nas, mas encontraram nova família em amigos e comunidade. Paixão renovada, profunda, madura. Viagens, Douro, Algarve, momentos de paz. Mas cicatrizes permaneciam. Discussões sobre o passado, medo de nova traição. Confio em ti, dizia Sofia. E eu em nós, respondia Inês. Anos depois, Portugal legalizara o casamento homossexual. Casaram-se numa cerimónia simples, em Coimbra, na Quinta das Lágrimas, simbolismo de amor eterno apesar de tudo. Famílias não vieram, mas amigos aplaudiram. Viveram felizes, em Lisboa novamente, de mãos dadas na rua sem medo. Saudade transformara-se em presença plena. O amor vencera o julgamento. Fim humano, aceitação, perdão, felicidade conquistada.